Olá, queridos alunos, queridas alunas, sejam mais uma vez bem-vindos a mais uma aula do Fortalecimento Pedagógico para 6º e 7º anos de Geografia. Eu sou o professor Gustavo Lima e hoje nós vamos falar sobre a hidrosfera. Então vamos começar a nossa aula. A água é uma substância abundante no planeta Terra e cobre aproximadamente 3 quartos da superfície do planeta, né? Nós moramos no planeta Terra, mas a superfície da água, ela é azul, né? O planeta é azul e essa água é muito importante para a manutenção da vida no nosso planeta, né? Então nós vamos agora observar alguns lugares onde nós encontramos águas e algumas questões relacionadas à água no nosso planeta. Então vamos lá. Onde encontramos água? A água nós encontramos nos oceanos e calotas polares, na atmosfera, sob a forma de nuvens, e nos continentes, nos rios, lagos, glaciares e aquíferos, né, que estão presentes nos continentes da Terra. E também contida em todos os nossos organismos vivos, como o nosso corpo, né? Então, alguns organismos também são bastante. Tem bastante presença de água, uns mais, outros menos, mas também no nosso organismo nós encontramos a água. A distribuição da água no mundo. Veja bem, 97,5% da água presente no mundo, que encontramos no mundo, é a água salgada. E 2,5% apenas de água doce. Então você vê que, apesar de muito abundante no nosso planeta, a água doce, né, aquela potável, aquela usada para as atividades agrícolas, para o nosso consumo, ela é muito pouca, tá vendo? Ela é uma quantidade bastante reduzida. E principalmente se nós compararmos aqui em cima, ó, esse outro gráfico, onde é que está a maior parte, onde há a maior presença de água doce? Nas calotas polares, né? Então a maior parte da água potável do mundo, ela está congelada nas geleiras, 69,8%. As águas subterrâneas correspondem a 29%, né? E aí elas necessitam de toda uma estrutura para poder explorar as águas, né, subterrâneas, águas dos aquíferos também, para que ela seja alcançada pelo homem. Nós temos aí 0,9% de outros, né, vapores de água, entre outras coisas. E nos rios e lagos, apenas 0,3%. Então, vê como é importante a gente preservar os rios e os lagos, né, contra a poluição, contra a contaminação. Porque a água, ela já é pouco disponível, a água doce, e a maior parte dela se encontra em áreas pouco acessíveis, como nas calotas polares ou até mesmo nas questões das águas subterrâneas. E as águas dos rios e lagos, elas formam uma pequena porcentagem, né, das águas, a água potável disponível para o uso humano. Ok? Os oceanos, né, que compõem grande parte da superfície do planeta. O planeta Terra possui extensão territorial de aproximadamente 510 milhões de quilômetros quadrados, dos quais 70,7% são ocupados pelos oceanos. Essa grande massa de água foi formada há cerca de 4 bilhões de anos, através da condensação de vapores de água da atmosfera que atingiram a superfície terrestre em forma de chuva. Então, nós temos aqui, observando, né, esse mapa, os principais oceanos da Terra, né, o Oceano Atlântico, o Oceano Índico e o Pacífico, além dos oceanos, né, que aí tem uma polêmica se é um oceano, suboceano, Oceano Glacial Ártico ao norte e o Oceano Glacial Antártico ao sul. Duas características assim que é bom sempre frisar quando se fala dos oceanos é em relação ao Oceano Atlântico, porque observe a posição aqui do Oceano Atlântico. Ele está localizado entre a África, Europa e a América. Então, desde as épocas das grandes navegações, ela foi o principal ponto de navegação e hoje ela é também a principal rota, é sobre ele que se realizam as principais rotas
de voos, né, ligando a Europa, a América e também a África. Então, o Oceano Atlântico, eles têm considerado um oceano bastante importante por ser uma importante rota de tráfego. E o Oceano Pacífico, que é outro destaque, que é um oceano, o maior oceano que nós temos no planeta, mas ele também tem uma característica bastante peculiar, né? Que ele fica numa zona chamada de Círculo de Fogo do Pacífico, que é uma zona onde há bastante terremotos, bastante vulcões, né? Então, aquelas presenças de tsunamis, né? Aquelas ondas gigantes. Então, é um lugar que até é um oceano que não é muito atrativo, por exemplo, para rotas marítimas, né? Então, ele é bastante considerado bastante perigoso assim para a travessia. Então, os dois principais oceanos que nós podemos citar, né? O Oceano Atlântico, pela sua localização, uma importante rota de tráfego, e também o Oceano Pacífico, que é o maior oceano do planeta. Dando sequência, qual a importância dos oceanos? A importância dos oceanos nos aspectos naturais é a manutenção da vida do planeta, ele influencia o clima e abriga cerca de 80% das espécies de vida na Terra. Então, falando sobre o clima, né? A gente vai ver que os oceanos, eles têm umas correntes marítimas, né, que elas vão fazer com que esse clima, esse temperatura seja distribuída no planeta, né? A zona do Equador, que é mais quente, ela vai distribuir o calor, né, ser conduzido através de correntes para as áreas de altas latitudes, no polos, levando maior calor, e também no efeito contrário, né? Então ele vai saber trazer um pouco de frio, né, do clima, as correntes frias em direção à linha do Equador, que é mais quente. Então, nesse aspecto, o oceano, ele age como um regulador térmico, além de abrigar, né, toda a vida marinha, a questão das algas, né, que são pulmão do planeta, né, que é quando respiram o oceano. Então, o oceano, ele é muito importante para a manutenção da vida também no planeta. Depois dos oceanos, nós temos os mares, né, que a gente vai dividir em três tipos, né, os mares abertos ou costeiros, que estão diretamente ligados aos oceanos, que se encontram nas proximidades; os mares mediterrâneos, interiores ou continentais, que existem restritas passagens que possibilitam a conexão com os oceanos, e a ligação ocorre por meio de estreitos. Um exemplo, né, é o Mar Mediterrâneo e o Mar Vermelho, a gente vai ver. E os mares fechados ou isolados, que são aqueles que se encontram no interior dos continentes. Desse modo, não apresentam a ligação de maneira direta com os oceanos, como, por exemplo, o Mar de Aral e o Mar Cáspio. Então, a gente tem até aqui a imagem, aqui os tipos de mares. Então, aqui o Mar Mediterrâneo, né, que ele fica quase que localizado entre os continentes, totalmente aqui no da Europa e da África, né, o norte da África. E a gente observa uma pequena passagem ali no estreito, né, ligando ao Oceano Atlântico. O mar fechado, né, ali no retângulo vermelho, é o Mar Cáspio, né? Então ele vê que ele não tem comunicação nenhuma com o oceano. Ele está totalmente dentro do interior, né, do interior do continente. E também o mar aberto, que é o mar Arábico, ali na Península Arábica, onde ele vai se abrir saindo da península e tomar totalmente contato com o oceano, certo? Então são os tipos de mares que a gente encontra e classifica de acordo com a sua localização e a comunicação que eles têm com os oceanos. Ok? Outro tipo de água que a gente aborda aqui, né, na hidrosfera, outro tema, são os aquíferos, né? O aquífero é uma formação geológica subterrânea que funciona como reservatório de água.
As águas da chuva, ela infiltra no subsolo e abastece esses reservatórios. Suas rochas têm características porosas e permeáveis, com a capacidade de reter e ceder água. Os aquíferos abastecem poços e nascentes e são responsáveis por sua manutenção. Então, uma rocha, ela mais porosa, né? Ela vai permitir que essa água, ela entre e fique acumulada, né, no subsolo, né, sendo mantida ali por uma rocha mais firme, mais dura, que não permita que essa água extravase, né? Então vai ali haver um reservatório natural, né, dessa água que vai ficar ali acumulada. Então a gente tem as mesas d'água, né, e água é confinada abaixo do subsolo, né? Tem a zona que é saturada, que é a zona que vai permitir que haja a passagem de água para o subsolo, né? Nós temos a presença também de um riacho também, que é onde essa água floresce. E vamos ter a transpiração da vegetação também, que retira essa água também e elimina através da respiração das folhas, né? Então, o aquífero, ele tem essa característica de ser uma fonte de água também que pode ser utilizada como recurso, né, para o consumo humano, né, através de poços. Então, a gente vai ver na frente aqui o aquífero Guarani, mas também em várias outras situações também que são utilizados poços artesianos, e essa água, ela é abastecida, ela é usada para abastecer e prover o consumo humano e até mesmo atividades comerciais como a agricultura, né? Falando do aquífero Guarani, né? O aquífero no Brasil. O aquífero Guarani é o principal manancial de água doce da América do Sul. Ele é formado entre 200 milhões e 132 milhões de anos atrás, nos períodos Triássico, Jurássico e Cretáceo inferior. É o maior manancial de água doce subterrânea transfronteiriço do mundo. Sua maior ocorrência se dá em território brasileiro, 2/3 da área total, abrangendo os estados do Goiás, Mato Grosso do Sul, Minas Gerais, São Paulo, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Então, o aquífero ele é transfronteiriço porque ele está também além do Brasil. Se faz presente em outros países, Paraguai, Uruguai, né? Argentina, mas a maior parte deles a gente pode observar nessa imagem azul, os 2/3, que estão presentes no território brasileiro, né? Então é uma grande fonte de água disponível, né? Agora precisa ser cuidada, também precisa ser gerida também com responsabilidade, né? É um recurso natural, um orgulho, né, na nossa natureza, esse aquífero aqui no Brasil. Os rios. O que é um rio, né? O rio é um curso de água que corre naturalmente de uma área mais alta para uma área mais baixa do relevo e geralmente deságua em outro rio, lago ou no mar. Bem, a gravidade, né, ensina que tudo que dá no alto tende a ser puxado para baixo, né? E assim é o fluxo da água, né? A água, ela tende a correr para as zonas mais baixas, né? Tá trazida pela gravidade. E o que a gente vai ver aqui? Nas áreas mais altas, nós temos as nascentes, né? E que vão formando os subafluentes dos rios, que vão se juntar formando, né, ao rio principal. E esse curso, ele vai desembocar em outro rio, no lago ou no mar, né? Essa parte onde o rio desemboca, né, por exemplo, no mar, a gente chama de foz ou embocadura, né? O termo mais comum é foz. E ela pode acontecer de duas formas, né? Quando é uma saída só, como a gente vê naquela imagem primeira, a gente chama de estuário. Quando esse rio, ele sai, né, ele tem vários braços, né, que alcançam o mar de diferentes formas e direções, a gente chama de delta, né? E normalmente nesses deltas, né, como o rio se espalha,
há um grande acúmulo também de sedimento, né? Um dos deltas famosos, né? O Delta do Nilo, que a gente estuda na aula de história, né? Que forma aquela planície cheia de sedimento, de húmus, onde era bom para plantar. Aqui nós temos o Delta do Parnaíba. Então, quando o rio ele sai, apresenta apenas uma saída para o mar estuário. Quando são várias, a gente chama de delta, ok? Então, os principais, né, do curso do rio, né, os principais elementos do curso do rio são a nascente, o subafluente, os afluentes, né, que formam o rio principal e se originam dele, e a foz ou embocadura, que é onde o rio deságua. Quais são as características dos rios? Em relação ao tipo de relevo que percorrem, eles podem ser de planaltos ou de planícies. E em relação a condições climáticas, eles podem ser perenes, aqueles que não secam, ou intermitentes, que secam em determinado período, certo? Então, falando um pouquinho sobre a questão das condições climáticas. Quando você imagina o Rio Amazonas, né, que é uma região norte, uma região equatorial, onde há bastante calor, chove bastante o ano todo, onde o rio ele é bastante alimentado pelos seus afluentes, subafluentes vindo da cordilheira, né, de vários lugares, formando aquele rio enorme, o Rio Amazonas, né, ele está sempre cheio, né, como os rios do São Francisco, né, então são rios que estão lá presentes toda a época do ano, independente da clima, da estação, né? Eles estão lá correndo. Já existem outros rios, por exemplo, no sertão, né? Se você for no sertão, então você vai encontrar rios que durante eles são tão fracos, né? Tá assim dizendo que quando chega a época da estiagem, então eles praticamente secam, né? Fica o leito fica seco, então você não tem mais aquela presença do rio. Então, esses rios são chamados intermitentes. Então, quando chove, as águas vão correr em direção ao leito do rio, né, e o rio vai surgir. Mas no período de estiagem, então, sem ser alimentado, as águas vão secar e vai ficar só o leito, né, vazio, sem a presença do rio. Então, é o rio intermitente. Em relação à questão do Rio de Planalto, a gente pode chamar também a questão aqui da bacia hidrográfica, né? A gente vai ter o rio de planície, como os rios que correm aí na bacia amazônica, né? Nessa região que a gente está vendo maior bacia amazônica, a maior bacia, né? Esses rios são aqueles rios onde vai haver bastante meandros, aquelas fotos, né? Naquele plano, os rios meandrando, fazendo curvas. E também tem rio de planaltos, né? Que a gente encontra também aqui no, na bacia do São Francisco e também na bacia ali do Paraná, que é essa mais a sudeste, que são rios onde você vai ter uma queda de água, né, no caso, né, um desnível do relevo muito grande. Então, nesse desnível, vão ser utilizados para ser produzida energia, né, com a instalação de hidrelétricas. Então, os rios de planície, por ser plano, eles são muito bons para navegação. Já o rio de Planalto, por conta do desnível do relevo, eles não são bons para navegação, mas eles são muito bons para a instalação de hidrelétricas e geração de energia. Então, o Brasil ele é muito rico nesse tipo de rio, né? Então, o Brasil ele produz bastante energia elétrica também, também na região do Paraná, tem as usinas aqui no Nordeste, no Rio São Francisco, por conta da presença desses rios de Planalto. Um assunto. Agora, por que é importante a gente falar da água? Porque a água, como nós vimos, ela tem água potável, é uma pouca disponibilidade, né, para o consumo humano, né? A maior parte da água, como a gente viu, é salgada e a parte da água doce ela está em regiões menos acessíveis. E aí o que acaba acontecendo, né? Que vai havendo problemas por conta da questão da urbanização, crescimento das cidades, né? Tanto as indústrias vão despejar produtos químicos, né? Como nas casas que vão vir os efluentes urbanos, né? Por exemplo, os esgotos, né? A presença dos aterros sanitários, fossas sépticas,
né? Os pesticidas e os fertilizantes que são utilizados para produzir os alimentos. Então, tudo isso ele pode penetrar na terra e contaminar os aquíferos, né? Então, acontecendo de contaminar essa fonte, né, de que é um recurso de água potável, e também ela pode escapar e atingir até o mar ou rios, certo? Então, é importante a gente cuidar da água. Por quê? Porque se a gente observar aqui a disponibilidade de água doce no mundo, né? Nós temos aqui um quadro que mostra a quantidade de água potável disponível do mundo por habitantes. Então, nessas áreas azuis, há uma situação até que a gente pode dizer que é mais confortável, né? Onde não há uma questão de vulnerabilidade, né? De questão em relação à disponibilidade de água. Mas já nessas regiões aqui, nesses países onde aparece o tom amarelado, você já começa a ter a vulnerabilidade, o estresse hídrico, até a escassez ou a escassez absoluta, que são essas áreas vermelhas ali. Então, nós vemos ali em regiões ali na África, no sul da Ásia também, e até em alguns lugares na Europa, onde a disponibilidade de água ela já chega no ponto crítico, né? Ela já não tem tanta água disponível para toda a população, água potável para consumo humano, para as práticas atividades. Lembrando que a indústria ela gasta muito, muito mesmo na produção de alimentos, de recursos, demanda de bastante água. E quanto mais assim a população também vai crescendo, vai aumentando e sobrecarregando essa demanda, né, sobre o recurso. Então, por isso que é bom importante a gente conhecer a hidrosfera e falar também sobre a questão da água e da preservação da água, né, dos ambientes marinhos. Essa foi uma aula aqui falando um pouquinho sobre a hidrosfera. Eu espero que vocês tenham gostado e me despeço aqui. Um abraço, até a próxima aula.